da morte. Dessa vez parece que Alice não teve sorte. Convulsiona no canto do quarto, lacrimeja enquanto sua visão distorce. Alice no país da overdose. Ah, se meus pés andassem, como seria? Ah, se meus pés pisassem, tudo adormeceria. Ah, se meus pés andassem, como seria? Ah, se meus pés pisassem, tudo adormeceria.